Mazzarelli, sou médico cardiologista da Fleury e venho hoje participar dessa série de vídeos sobre exames diagnósticos para falar um pouco sobre a indicação dos exames funcionais após a publicação do estudo SKIM. Todos sabemos que esse foi um estudo importante que objetivou analisar exatamente qual a contribuição da detecção de isquemia na decisão terapêutica e os seus resultados podem ainda não ter sido totalmente absorvidos pelos nossos cardiologistas. Então, a nossa conversa será no sentido de tentar avaliar como nós temos ainda ou não lugar para usar esses exames funcionais depois da publicação deste importante estudo. Todos sabemos que a doença arterial coronária permanece como uma das principais causas de morte em todo o mundo. E mesmo nos países onde se consegue com sucesso tratar o infarto agudo do miocárdio, a doença arterial coronária permanece como causa de grande preocupação, provocando angina e provocando insuficiência cardíaca. Com isso, ela tem um custo socioeconômico muito grande e precisa ser adequadamente tratada. Para tratar uma doença, nós precisamos conhecê-la bem. E existem dois tipos de exame que nós podemos realizar para avaliar pacientes com doença arterial coronária. O primeiro são os exames anatômicos. Exames anatômicos, que podem ser invasivos, no caso do cateterismo, seus métodos complementares, ou não invasivo, que é a tomografia de artérias coronárias. Quando se faz um exame anatômico, nosso objetivo é identificar se existem ou não placas de estenose, sejam essas placas moderadas, discretas ou significativas. Ou seja, um exame feito para responder a seguinte dúvida clínica. Existe ou não aterosclerose comprometendo aquele paciente? A minha dúvida é essa. Eu avalio o paciente, fico pensando se existe ou não aterosclerose, posso pedir um exame funcional, porque ele vai me permitir decidir começar o tratamento, no caso, é claro, dele mostrar a presença de doença arterial coronária. O outro tipo de exame que nós podemos fazer são os exames funcionais. Estes são feitos para avaliar a consequência que potenciais placas de ateroma possam ter. Então, no caso, são exames mais indicados para pessoas de perfil de risco pré-teste mais elevado. Por quê? Porque ele não é feito para responder à pergunta existe ou não aterosclerose. Ele é feito para responder a seguinte dúvida clínica. Existe ou não isquemia como consequência de uma placa de ateroma que um exame anatômico possa ter mostrado ao longo da nossa investigação. Os exames funcionais todos usam como recurso a cascata isquêmica, ou seja, nós provocamos uma isquemia, seja por fármacos, seja por atividade física, que de início altera a perfusão e o metabolismo do coração, fatores que podem ser analisados por medicina nuclear ou por ressonância. Persistindo essa isquemia, existe uma queda da função diastólica e da contração regional, o que nós podemos ver, de um certo modo, também por medicina nuclear, mas por ecocardiografia e por ressonância mais habitualmente. Persistindo a isquemia, existem sintomas e alterações elétricas, e aquilo que nós vemos no teste de esforço registrado por eletrocardiograma. Se nós formos analisar o porquê que esses exames eram feitos, repito, até a publicação do estudo em isquemia, é para decidir se eu deveria ou não revascularizar o paciente. Porque diante da presença de isquemia em pelo menos 10% do miocárdio, que eu tivesse a perspectiva de, com revascularização cirúrgica ou percutânea, diminuir pela metade essa carga isquêmica, então, de acordo com as diretrizes até há pouco tempo atrás vigentes, eu deveria realizar esse tipo de revascularização, esse tipo de procedimento. Acontece que, na hora de escolher o método, eu tenho mais liberdade do que possa parecer. Porque, com exceção do teste ergométrico, que tem realmente valor positivo, positivo, negativo, acurácia um pouco menor, é a cardiograma, cintilografia, ressonância magnética e a tomografia, que tomografia, o estresse por tomografia, não estou me referindo a FFR-CT, eles têm valores preditivo positivo e preditivo negativos muito parecidos. É verdade que algumas situações, como por exemplo o ecocardiograma, na hora de avaliar o valor preditivo negativo da literatura, eu vejo que a faixa de variação é muito grande. Mas o fato é que isso se reflete em acurácia até certo ponto semelhante. Então o exame pode ser escolhido em primeiro lugar pela expertise da equipe que o realiza. Em segundo lugar, por algumas características, já que não tem diferença tão expressivo assim. Por exemplo, o ecocardiograma pode ser preferido em mulheres, principalmente mulheres jovens, uma vez que ele não usa radiação ionizante. Lembrando, por outro lado, que ele pode ser um pouco limitado
dependendo da janela acústica e dependendo se nós estivermos falando de vasos pequenos. Mas a ideia aqui é decidir se o cara vasculariza ou não. A cintilografia, ela usa radiação ionizante, mas é o método a mais tempo empregado na clínica. Consequentemente, é um exame com o qual nós temos muita experiência e facilidade de tomada de decisão. A ressonância magnética, ela tem algumas vantagens. Por exemplo, ela não usa radiação ionizante e, além da presença ou não de isquemia, ela diz se existe ou não viabilidade no mesmo exame, que é uma coisa muito importante, muitas vezes, para decidir o que fazer com o paciente. Enquanto que a tomografia por estresse, repito, não é o FFRCT, é o que tem a melhor resolução espacial, melhor capacidade de mostrar a anatomia. O teste ergométrico, é claro, ele é um exame, principalmente em um país como o nosso, tem que ser considerado, porque ele tem baixo custo, ampla disponibilidade, mas o fato é que a sua acurácia é menor do que a dos outros exames, e isso tem que ser levado em consideração, e sua contribuição é maior se eu estiver falando em pacientes de risco mais elevado. De qualquer modo, esses conceitos são os que vigiam e até pouco tempo atrás nós podíamos sintetizar essa conversa dizendo que os métodos funcionais eles eram melhores em pacientes de risco pré-teste mais elevado, moderado ou alto. Por quê? Porque eles não realizam a análise anatômica, então eles não me permitem diagnosticar a aterosclerose coronária. O que eles me fazem é elucidar a dúvida se existe ou não isquemia miocárdica. E a partir daí orientavam o tratamento. Desde que esse paciente tivesse uma isquemia menos moderada e eu tivesse a perspectiva de reduzi-la de modo eficaz com o tratamento, com a revascularização, fosse percutânea ou cirúrgica. Aí veio o Ischemia Trial, publicado em março deste 2020, e que selecionou um número de pacientes bastante expressivos, que acabaram sendo randomizados, 2.588 deles para a estratégia invasiva e 2.591 para a estratégia conservadora, que é uma ou que é outra. A estratégia invasiva, todos os pacientes faziam exames funcionais, a maior parte das vezes cintilografia. Se tivesse isquemia mais que 10%, moderado ou mais, o paciente entrava no trabalho e era randomizado. O braço invasivo é aquele que, tendo lesões significativas acompanhadas de isquemia, ele era revascularizado, ou por cirurgia ou por procedimento percutâneo. E o braço conservador é aqueles pacientes que, apesar de terem obstruções e isquemia, eram mantidos em tratamento clínico. Esses pacientes foram acompanhados, ao final de aproximadamente uma média de 3,3 anos de evolução, não houve diferenças em relação a eventos duros, ou seja, principalmente a morte. Não houve diferença em relação à expectativa de vida, à sobrevida média destes pacientes. Existem alguns pormenores que não cabem nesta nossa conversa aqui abordar, mas o fato é que a taxa de sobrevida era muito semelhante nos dois grupos e havia, sim, diferença em relação ao controle de sintomas. Então, isso coloca em xeque até o uso dos métodos funcionais para dizer se tem isquemia ou não, uma vez que esse fator não parece ter afetado, não parece ter influenciado a evolução destes pacientes. Mas alguns cuidados são necessários. E essa que eu vou apresentar agora é uma proposta para avaliação de pacientes com doença, com suspeita clínica de doença arterial coronária estável. Esses pacientes podem ser submetidos a uma tomografia com dois objetivos. Primeiro, confirmar que existe aterosclerose e que eu preciso tratar aquela placa. Segundo, excluir lesão de tronco. Por quê? Porque eles foram excluídos no isquemia. O isquemia não incluiu pacientes com lesão de tronco. As conclusões desse trabalho não se aplicam para este subgrupo de pacientes. A outra coisa que eu preciso levar em consideração, esses pacientes não têm critérios de alto risco definidos pelo estudo de isquemia. Quais foram? Alteração da função ventricular, ele entrou paciente que tivesse fração de ejeção acima de 35%, então se a fração de ejeção for abaixo dessa, aí as conclusões também não são aplicáveis, que tivesse lesões extremas, esse é um ponto que os próprios autores mencionam, autores e alguns editoriais mencionam, lesões extremas precisam talvez ser vistas com mais carinho. E se esse paciente apresentar algum grau de instabilização clínica, eu posso pensar diferente, mas se ele não estiver aqui, ou seja, se a fração de ejeção for acima de 35%, se as lesões forem significativas, mas não lesões suboclusivas, que têm comprometimento do fluxo distal, e esses pacientes estiverem estáveis do ponto de vista clínico, eu posso sim optar pelo tratamento clínico. Já, se o tratamento clínico não controlar os sintomas, ou se esses pacientes passarem a ter sintomas de insuficiência cardíaca ou queda da fração de ejeção, aí sim eu devo pensar em revascularizá-los, porque eu vou melhorar os sintomas, vão melhorar
a qualidade de vida, de acordo também com o mesmo estudo que nós estamos mencionando. Ou seja, a revascularização ainda é uma opção, principalmente se eu tenho dificuldade de controlar sintomas e se eu quero ter um impacto na sobrevida de pacientes de risco mais alto, aqueles com fração de ejeção reduzida e que tenham sintomas instáveis. E os exames funcionais podem entrar ainda para nos dizer, por exemplo, se por trás daquela insuficiência cardíaca existe uma isquemia que vai se beneficiar da revascularização. Por exemplo, para documentar que existe queda da fração de ejeção, como disse, isso pode ser visto pela medicina nuclear, isso pode ser visto pela ecocardiografia, isso é visto muito bem pela ressonância. E se mostrar que tem uma queda da fração de ejeção durante o esforço, esse paciente não se encaixa nos critérios do esquema. Se esse paciente continuar tendo sintomas depois de uma síndrome coronária aguda, também não entrou no esquema, esses pacientes podem se beneficiar de uma revascularização, ou seja, se eu estiver falando de pacientes de perfil de risco mais alto, na qual a decisão clínica ainda é incerta, os métodos funcionais podem sim ajudar. Assim como eles podem ajudar numa outra situação. Pessoas que têm sintomas, fazem uma tomografia ou um cateterismo e não se observa lesão mais que discreta, não se vê lesão acima de 40%. Nesse caso, nós passaremos a procurar lesão de microcirculação, que até o momento pode ser vista de uma maneira mais efetiva pela ressonância magnética ou pela medicina nuclear, especialmente o PET, aqui na cintilografia habitual é o PET, que pode mostrar a presença de lesão de microcirculação, que merece um outro tipo de tratamento. Ou seja, com essa perspectiva, tanto de analisar aquele subgrupo de pacientes que não entrou no esquema, ou que tem uma certa dificuldade de controlar, ou que eu tenho medo que a fração de ejeção caia, ele tem sintomas que eu fico na dúvida, puxa, será que isso é só um equivalente isquêmico? Ou de fato a fração de ejeção está caindo? Esse paciente, quando faz esforço, tem sintomas de insuficiência cardíaca por causa de obstruções coronárias. Então, nesses casos, os exames funcionais podem sim nos ajudar, assim como podem nos ajudar a avaliar a lesão de microcirculação. E era isso que nós tínhamos que comentar para hoje. Até uma próxima.